É isso aí, moçada. Aqui a gente chega o dedo no aço e faz a madeira chorar. Agradecendo sempre ao nosso apoio cultural, gentilmente ao Paulo Melo, aqui do Jeremias, ao nosso amigo Jorge, nosso apoio aqui também. É, o pessoal aqui já tá todo chique aqui, 100% matuto, voltando com a corda toda aqui, ó. E hoje, mais uma vez aqui, dizendo Aurélio, Miranda e Adriano, olha. Me sentindo um rei aqui nessa cadeira. Ó, desse jeito. Que beleza, gurizada. Olha, incrível. Aqui...